Nossa, a massa tá totalmente sovada. Acho que eu coloquei muito óleo na mão. Olá, caseirinhas e caseirinhos, tudo bem com vocês? Eu tô bem, graças a Deus. Pessoal, muito bem-vindos aqui ao canal Caseiro e Cozinha da Paula, viu? Gente, hoje nós vamos fazer um bolinho caipira. É uma delícia, tão simples de fazer. Para variar, com poucos ingredientes, com coisa que você deve ter aí na sua casa. Ele, na verdade, é um salgado que você pode utilizar em forma de coxinha, em forma de risoles. Eu, como falo que eu nasci com duas mãos esquerdas, porque não tenho muita habilidade, vou fazer em forma de croquete. Vamos lá? Para massa, nós vamos usar aqui, ó, farinha de milho. Eu até deixei ela no pacote, para você ver que ela é farinha de milho realmente. É farinha de milho amarela em flocos, tá? Não é fubá, não é aquelas outras coisas que a gente usa para fazer o angu, a polenta aí. É farinha mesmo. Farinha de milho, aquela que já vem prontinha para você fazer tua farofa, para pôr no seu prato. Nós vamos usar farinha de milho amarela, 500 gramas eu tenho aqui. Eu tenho em média 800 ml de água, que vai estar quente já, por enquanto está fria, mas já eu vou aquecer. Aqui, gente, eu não sou muito adepta a usar esses caldos industrializados, então eu vou guardando. Aqui eu tenho um caldo de frango, que um dia eu fiz lá, cozinhei um peito de frango e congelei o caldo, ele está até congelado, ó. Mas já que no fogo ele vai descongelar. E a massa é isso, e um pouquinho de óleo até dar o ponto. Não tem como eu falar para vocês a quantidade de óleo que usa. Muita gente na massa entra com cheiro verde. Eu não gosto porque eu acho que depois na hora da fritura queima o óleo. Então eu capricho o cheiro verde aqui no recheio. E o meu tá prontinho. Esse bolinho, tradicionalmente, ele é feito com frango. Mas hoje nós vamos fazer com carne moída. E como eu não vou pôr, cheiro verde na massa, eu vou adicionar mais um pouco aqui no meu recheio para que ele fique realmente bem saboroso. Essa carne já está fria, totalmente fria, isso é importante. E bem soltinho, ó. Aliás, tem muita gente que fala que não consegue fazer carne moída soltinha, né? São poucos os segredos. Se vocês quiserem, um dia a gente pode fazer junto. E vou aproveitar também alguns pedacinhos de queijo que eu tinha aqui. Fora isso, é sal a gosto e o óleo para fritar. Então vou começar os procedimentos aqui e já volto com vocês. Pessoal, tá bem escuro aqui, já tá de noite aqui. Mas olha, aqui numa panela eu já coloquei a água e o caldo de frango para derreter, até que eles fiquem bem quentinhos e esse caldo tenha se derretido totalmente. Enquanto isso, eu coloquei a nossa farinha aqui numa vasilha e com as mãos, ó, tá vendo os floquinhos dela? E com as mãos a gente vai triturando toda ela até que ela fique mais fina. Com as mãos mesmo, viu, gente? Tá dando sombra, mas eu tô procurando aqui o melhor ângulo, não tenho o que fazer. E a gente vai assim, esfarelando toda ela. Ah, quem nesse momento aqui coloque um pouco de polvilho. Eu prefiro ele simplesinho assim mesmo, só com a farinha. Olha só, gente, aqui o nosso caldo já tá quente, o nosso caldo misturado com a água. E aqui nessa farinha, como minha água não tinha nada de sal e o caldo era pouco salgado, eu coloquei uma colherinha de chá de café. E aqui nós vamos bem aos poucos. Coloca um pouquinho, mexe um pouquinho. Como a água tá muito quente, a gente começa com a colher, mas já é mão na massa. Essa farinha vai enxugando. Na verdade, ela vai absorvendo a água e vai virar uma massa realmente parecida com massa de salgado. Importante a água tá bem quentinha, porque nós estamos escaldando essa farinha, nada mais do que isso. Pode ser que falte um pouquinho, pode ser que sobre um pouquinho. A gente vai sentindo aqui e depois a gente vai mostrar o ponto pra vocês. Ó, tá quase chegando. Olha só, ela agregando todinha e virando uma massinha, tá vendo? Eu acho que ali até vai sobrar um pouquinho. Aqui eu já vou entrar. Tá quentinha, viu? Cuidado aí pra não queimar a mão. Aqui eu já vou entrar com em média umas 2 colheres de óleo. É ele que vai ajudar a massa não rachar na hora da fritura. Por incrível que pareça, ele é que vai ajudar a dar o ponto. Tá bem quente ainda, eu vou esperar alguns minutinhos e já volto mostrando pra vocês. Aqui eu já consegui colocar as mãos, que mão de cozinheira é meio calejada, né? Eu acho que é mesmo. Gente, ó, eu não vou precisar acrescentar mais óleo aqui.
Foi realmente só aquela quantidade que deu em média umas 2 colheres de chá aí que vocês viram colocando. E o negócio aqui, gente, é mão na massa mesmo. Você vai sovar isso aqui. Olha como já tá ficando parecida com uma massa aí de qualquer outro salgado, né? De coxinha, de risoles. E quando eu falo mão na massa, cuidado com luva, viu, gente? Às vezes as pessoas falam, nossa, fulano tá cozinhando sem luva, nossa. Cuidado com luva. Sabe, eu também achava que luva era muito importante na cozinha. Depois que eu fiz um curso de manipulação de alimento, eu vi que muitas vezes ela mais atrapalha do que ajuda. Por quê? Porque quando você tá com a tua mão aqui, a mão na massa, você toda hora tá lavando sua mão e a luva não. Você já tá protegido, você acaba ficando com ela. Aí que pega aqui, que pega ali, isso é realmente um perigo. Uma contaminação cruzada aí vem. Olha aqui, já tá, nem tá sovada totalmente. Mas você já vai ver que, claro que nós vamos precisar de um auxílio de um óleo depois também para enrolar isso aqui. Mas aqui, ó, você já consegue pegar ele na mão, maciozinho. Ou a mão que não estava na massa, tá saindo sem grudar. Ó, é uma massa. É uma massa de um salgado. Nossa massa tá totalmente sovada. Então nós vamos pegar a quantidade aí que você achar. Gente, tem uns pretinhos aqui no meio da minha massa. É porque realmente o caldo que eu usei foi o caldo que eu cozinhei um peito de frango. Então é tudo sabor aqui, né? Olha que massa, gente. Alguém fala que isso aqui foi só, ó, praticamente água e farinha? Eu passei aqui um pouquinho de óleo na minha mão. Agora a gente coloca o recheio. Aí é que eu te falo, que eu não tenho muita habilidade, mas se você tiver mãos mais habilidosas aí, você pode fazer em formato de risoles, de coxinha. Eu vou fazer em formato de croquete mesmo, porque eu já sei como é que funciona aqui. Ó, e não é que saiu uma coxinha sem querer? O importante, ó, tá vendo essas rachaduras? O importante é você não deixar que elas fiquem aí. Eles ficam grandes, eles rendem. O importante é você não deixar a rachadura, porque ela pode abrir na hora da sua fritura. Aí você fala, Paula, mas não vai abrir, já você tá passando... Não, não vai abrir. Você vai ver só depois o resultado disso aqui. E ele tá pronto pra ser frito, viu, gente? Ele não precisa aqui de mais nada. Ele não precisa empanar, ele tá prontinho pra ir pra fritura em imersão. Então aqui eu fiz um de carne. A gente provavelmente não vai acertar o mesmo tamanho dos outros, mas não tem problema. A gente vai fazendo de tudo para que eles fiquem meio no padrão. Mas um vai ficar diferente do outro, né? Eu acho que tá faltando óleo na mão. Só uma gotinha. Olha lá, muda tudo. Então abriu. Esse queijinho aqui, gente, eu temperei ele só com orégano. Aí você vai fazer aí do jeito que dá preferência de vocês. Tira o excesso aqui, que esse sobrou. Calabresa raladinha com cebola e orégano. Até com ovo cozido. Gente, cozinha ovo aí, faz um temperinho gostoso, bem sequinho. Um pouquinho de azeite aí, um pouquinho de orégano. E recheia teu bolinho caipira com ovo cozido mesmo. Tá vendo? De vez em quando, ó, fica umas rachadurinhas. E você vem e ajeita. Vou fazer só mais um. Aí depois eu faço todos e volto fritando pra vocês. Pronto, nós temos 3 enroladinhos aqui. Eu vou fazer o restante e já volto com vocês. Eu já coloquei o meu óleo esquentar aqui. E eles renderam um total de 17 salgados. Deram 11 de carne e 6 de queijo. Eu procurei deixar o de queijo menorzinho pra gente até diferenciar aí na hora de comer. Gente, eu fui colocar aqui, ó. Achei que estivesse gravando e nem tava. Mas eu coloquei 3 bolinhos aqui no óleo quente. Não coloquei muito para que eles não se juntem aí, não tenha o perigo de abrir. Não vou ficar de muita mexeção. Esses são os 3 primeiros que eu coloquei. Não vou ficar mexendo muito. Vou esperar que doure de um lado para daí sim poder virar. E aqui já está preparado o meu escorredorzinho de macarrão. Eu já disse para vocês em outra ocasião aí que eu prefiro que a fritura escorra ali primeiro para depois colocar no papel toalha. Eu tenho a impressão que o papel toalha, ele suga, sim, a gordura, o óleo, mas depois ele acaba devolvendo para o alimento. Então, primeiro eu escorro ali e depois eu coloco no papel toalha. Eu já percebi ele dourando por baixo,
Agora sim dá pra ir mexendo, ó. Gente, olha só. Se não é a massa de uma coxinha e de um risole. Só que com saborzinho, Vou dar uma viradinha aqui e deixar com que eles acabem. Ele dourou, tá pronto, gente. Porque a farinha, ela já vem pronta pro consumo. O recheio tava pronto. Não empanamos em nada, não colocamos no ovo em nada. Então, com certeza, ele dourou, tá prontinho pro seu consumo. Aqui, acho que já tá bom pra tirar. Gente, quem fala que isso aqui não foi empanado, que aqui só tem uma farinha de milho, basicamente. Basicamente, né? Farinha de milho aí, um caldinho de uma aguinha de um frango que nós cozinhamos outro dia e que foi reaproveitada. Olha só, vou tirar o primeiro. Ó, tá vendo ali? Eu dei uma remendada com a carne. Porque, na verdade, a mão da gente é que vai sujando a massa, né? Aí você só vai remendando. Tá sequinho, gente. Tá sequinho. Agora eu vou colocar mais os de queijo aqui. Os de queijo, acho que eu posso pôr 4 de uma vez, porque eles estão menores. E assim nós vamos, com todos eles, para depois mostrar pra você como é que ele fica por dentro, como que é essa massinha. Pronto, pessoal. Eu não fritei todos ainda, porque aqui tá todo mundo querendo comer já. Mas o resultado tá aqui, ó. Tem de carne pra quem é de carne, tem de queijo pra quem é de queijo. Vamos cortar, ó, deu água na boca. Vamos cortar pra ver como é que fica essa massa, como é que ele fica por dentro? Meu Deus! Nossa Senhora! E essa gordurinha que vocês viram sair daqui, ó, é do queijo, viu? Não é da massa, não. A massa tá bem sequinha. Quer ver? O de carne... Tá aí o resultado pra vocês, olha. Nosso bolinho caipira tá pronto aqui com limãozinho e molhinho de pimenta. Quem não quer, né? Pessoal, muito obrigada pela companhia. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo.